Muita gente tá me perguntando como que eu tô fazendo pra jogar na versão do PC. E graças ao Lzin, ele me ensinou um jeito de eu conseguir jogar na versão do PC do Blockman Go. Qualquer tipo de jogo. Obviamente que o que tava bugado era o Bed Wars, cara. Então eu vou ajudar vocês hoje aqui, Sr. Pedro Tutoriais, a como desbugar o Bed Wars na versão do PC. Ó, pra você entrar nessa pasta que eu tô aqui, você vai apertar o Windows mais R, tá? Simplesmente isso. Aquele botãozinho do Windows bonitinho, né? Vai digitar o porcentagem, appdata, porcentagem. Dá Enter que você vai nessa pasta aqui. Só que aqui não tem nada a ver. Você vai em appdata, vai aqui em local, procura o Blockman Go, né, e tudo mais, a pasta do jogo. Vai em cliente, não é o cliente do pastel. Vai aqui em média. E aí você vem aqui, ó, Engine Version, mano. Basicamente é aqui que tá o esquema, guys. O seu provavelmente vai estar outro número. Você vai alterar pra 10... Não, mentira, 198, tá? É basicamente isso, 198. Você vai colocar 198 e vai salvar a parada e boa, mano. GG. Provavelmente, mano, seu negócio vai estar assim, ó, com arquivo nada a ver, tá ligado? Aí você vem aqui abrir com e aí seleciona aqui, ó, bloco de notas, tá ligado? Simples e fácil. E aí você vai colocar aqui, ó, 198, tá ligado, mano? Não sei se a versão do PC já voltou, mas assim, se não voltou, é uma boa dica pra vocês. Agradecer o Lzinho aí novamente. Que, mano, deu esse help pra nós. Blockman Go já faz meses que não atualiza a versão do PC no Bed Wars. E uma criança simplesmente conseguiu desvendar esse bug. É uma doideira, né, cara? Bom, mas é isso, cara. Espero que vocês aproveitem a versão do PC. É a melhor pra se jogar. E é nóis. E é isso, galera. Você vai conseguir jogar na versão do PC. Obviamente que tá com algumas pane, né? Tipo, o bagulho da árvore de talento e tal, né? Mas, mano, vai dar pra você jogar tranquilo. Você vai estar atualizado junto com seus amigos. Não tem erro, tá ligado? Pelo menos isso. Faz igual eu, mano. Igual no vídeo hoje das 11 horas. Eu abri no emulador, fiz as paradas da árvore de talento e voltei aqui pro PC. Então é basicamente isso. Às vezes também pode ser o meu PC que buga, às vezes o seu tá de boa. É várias coisas assim, loucas, né, guys? Então é basicamente isso, mano. Vamos que vamos ganhar isso aqui, tá ligado? E, mano, é isso. Versão do PC, mano. Aproveitem pra você jogar. E mesmo que um dia, sei lá, volte, tipo, a versão do Bed Wars, que vai voltar, tá ligado? Pelo menos a gente já sabe algum esquema aí de né, mano? Não acontecer essa parada, tipo, de novo, mano. Dá pra gente prender algum código aí. O Lzinho dá um help pra nós. Vai o Lzinho novamente aí. E a gente se virar nos 30, tá ligado, mano? Então, tipo, é basicamente isso a minha ideia, né, cara? Mano, que me jogou logo no Void, mano. Que pilantra, velho. Ah, mano, não. Para com isso, velho. Meu Deus, para com esse bagulho, cara. Muito chato, velho. Tá, nem vou ficar perdendo muito tempo ali no amarelo, galera. Porque o amarelo, tipo... É uma perca de tempo. Os caras tá com obsidian, não tem picareta. Então, tipo, não vai rolar, mano. Aqui rola. Aqui a parada rola, mano. Vamos lá, ó. Vocês viram que a árvore de talento tá funcionando, ó. Aparece as videozinhas ali, ó. Videozinha bonitinha. Então, tipo, não tem muito BO, não, guys. Assim, tipo, tá funfandinho, tá ligado, mano? Essa versão aqui. Bora, vamos que vamos. Ok. Infelizmente, né? A gente precisa das pessoas, tipo, que não era pra precisar. Tipo, o Super Wellzinho, ele não é nada da equipe do Blockman Go. Só que a gente dependeu de uma pessoa, tipo, que não tem nada a ver pra arrumar o bug pra nós, tá ligado? Então, tipo, mano, é mó doideira isso aí, né? É uma coisa que o Blockman Go deveria arrumar, velho. Tipo, mas é a vida, né, cara? Boa, beleza. Tá, cara, é, a ilha ali dos caras vai ser meio complicado a gente quebrar, guys. Assim, muito complicado. Que isso, mano? O cara me seguindo aqui, velho. Sai fora, vai. Sai de mim, parceiro. Sai de mim, parceiro. Boa, vamos que vamos. Boa. Belezinha. Tá, calma aí, guys. Tá, mano. O cara ali da ilha do verde vai ser tenso, mano. Vai ser tenso, vai ser tenso. E aí, mano, beleza? Cara, esse maluco, ele me ama. Ele me foca, tipo, muito, velho. Muito, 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 guys. Mas muito mesmo, tá ligado? Tipo, pra caramba, mano. Boa. Deixa eu vir aqui. Ok. Bora, gente. Vamos lá pra ilha dele, mano. Não sou bobo nem nada. Tranquilo e favorável. Ok. Vem aqui, pai, tudo mais. Né? Vamos tentar quebrar aqui a ilha dele e tal, né? Ele é bobão. Ninguém mandou ficar me focando. Aí, ó, quebrei. Bora, vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa. Belezinha, belezinha, belezinha. Ah, não. Ele é do verde, ele não é do amarelo, né? Ai, aí temos um problema. Tá, beleza, deixa eu ver aqui. Ok, tá. Boa, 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 boa. Vermelho aqui, tá aqui, é do meu time. Amarelo, o cara tava brincando, né? Era aquele cara que tava brincando com... Como que fala, velho? Com vara de pesca, velho. Nossa, tava enchendo a minha paciência, cara. Meu amigo do céu. Bom, tudo bem. Tá, vamos lá, galera. Ok, ok. Mano, aqui, ó. Dá pra gente fazer isso aqui. Boa, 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 boa. Beleza. Ok. E aí, mano, de boa? Boa. Boa. Calma aí. Não. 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 Que isso? Que dano é esse, velho? Meu Deus do céu, cara. Que doideira, parceiro. Ih, olha lá, o cara ali, ó. Tem os malucos ali fugindinho, mano. Boa.
Peraí, a gente vem aqui. Mano, essa partida tá ficando muito insana depois dessas árvores de talento, cara. Tô até, mano, mais hype aqui no bagulho, tá ligado? Boa, vamos que vamos. Beleza. Ok. Caramba, mano. Belezinha, belezinha, belezinha. Ó, aparentemente, assim, eu acho que a ilha ali dos caras não deve ter, assim, tipo, obsidian, mano. A do verde eu falo, tá ligado, mano? Eu acho que não deve ter obsidian, tá ligado? Assim, eu espero que não, né? Vamos ver. Peraí, deixa eu vir aqui. Pera. Boa. Não tem, não tem. Não tem, não tem. Fica tranquilo que não tem. Boa, deixa eu vir aqui. Boa. Boa, fechou. Boa de bairro, boa de bairro. Pera, tem que ser daqui. Boa. GG, guys. Tá, mano. Bora. Meu amigo do céu, velho. Consegui quebrar na loucura. Mas deu bom, cara. Deu muito bom. Deu muito bom. Vamos pro meio aqui. Malandro. Que partida tensa, mano. Espero que, tipo, também tenha ajudado vocês esse tutorial. É, muita gente na minha live tava perguntando como que faz, como que faz, como que faz e tudo mais. Eu falei, não, vou ensinar. Calma aí. Demorei um pouco, demorei, mas eu tô aqui, né? Então é basicamente isso, mano. Boa, guys. Tá, maluco. Logo ativou um dragão aqui do amarelo, né? Ah, mano, pilantrinha, pilantrinha. É, aquele cara tá me focando, aquele Tyler. Ele, mano, juro, tipo, ele me ama me focar, tipo, pra caramba, tá ligado? Será que eu consigo pegar o dragão dele aqui, tipo? Pera aí, deixa eu vir pra cá. Boa, beleza, ok. Olha lá, acho que eu consigo, mano. Pera aí. Boa. Boa. Ok. Pera aí. Matei. Na verdade, o cara papou minha kill, mas deu certo. Tá, calma aí, tomei um dano do caramba, velho. Carambolas. Tá, beleza. Tá, tão tretando ali no meio. Ok, acho que é cara do meu time. Mano, cê é louco, mesmo os caras me focando, os caras não tanca, velho. Tipo, não dá, mano. O pai joga muito isso aqui, velho. Ainda mais com essas árvores de talento aqui. O pai ficou imortal, mano, imortal. Boa, galera. Tá, deixa eu vir aqui. Toma, mano. Boa. Beleza. Derrubei? Derrubei. Derrubei e... ok, tá. Boa, vamos que vamos. Tentei derrubar de novo. Vamos ver se deu certo. Deu certo. GG, fiquei top 1 aqui. 3 camas aqui, jogamos muito. Aí, galera, na moral, começou aqui outra partida. Vamos que vamos, mano. Obviamente que eu ia ensinar vocês, né, cara? Tipo, vocês estão ligados que eu sofro muito quando, tipo, buga a versão do PC. É horrível, eu entendo vocês. É muito, muito ruim mesmo jogar, tipo, na versão do emulador. Ou até mesmo jogar no celular. Tipo, pra quem é acostumado, não é que o celular é ruim, tá ligado? Mas pra quem é acostumado a jogar no PC, é muito ruim. Então, tipo assim, eu entendo vocês. E obviamente que eu ia fazer esse vídeo, eu só tava meio que, tipo, meio que atolado de vídeo, tá ligado? Que bom, né? Bom, bora que bora, velho. Vamos ganhar essa partida aqui também. Tipo, a gente tá bem forte aqui, então acho que vai dar muito bom, né? Já coloquei o obsidian, pai, tudo mais. Cara, vou tomar uma poção de velocidade, velho. Quero rushar rápido, tá ligado, mano? Então é basicamente isso, guys. Bora. Vamos que vamos. Ok, ok, ok. Tá, de mim aqui. Belezinha. Mano, nossa, já quebraram a ilha ali dos caras. Tranquilo, vamos que vamos. Boa, ok. Boa. Tá, deixa eu vir aqui e... Nossa, tem obsidian. Eu não sei se tá full obsidian, mas tem obsidian, galera. Boa, pera aí. Calma. Boa, pera aí. Os caras estão jogando no sorteio. Esses caras com calça de bagulho Edson ali e tudo mais, mano. Ô, louco, velho. Tá, pera aí, deixa eu vir aqui. Eu não sei se tá full obsidian não, mano. Mas não tá não. Boa. Boa, beleza, show de bola. Ok, guys. Boa, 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 beleza, beleza. Joguei muito agora, mano. Você é louco, essa árvore de talento aqui também tá muito legal, mano. Tipo, muito legal mesmo. Então, é basicamente isso. Bora, vem esse cara aqui. Tá lagado, então já mata ele, já mata esse aqui também, ó. Boa, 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 boa. Falou, vermelho já era, falta só azul. Caramba, mano, time dinamite agora, velho. Que aquela partida demorou, essa aqui tá mais tranquila, tá ligado, mano? Bom, vamos pra azul, guys. Vamos pra azul. Espero que o azul também não tenha, tipo, obsidian pra ficar atrasando a gente não, hein, mano. Imagina. Calma aí, deixa eu ver aqui. Ok. É, tem obsidian. É óbvio que tem, né, mano? É óbvio que tem, né, Ortiz? Né, Ortiz? Espera aí, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Calma. Ah, não, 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 mano. Esse bot aqui, parceiro. Sai fora, mano. Boa, beleza. Deixa eu ver aqui. Ok. Boa, boa pra nós. Espera aí. Não, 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 não. Boa, guys. Tá. Calma aí. Espera aí. Calma. Tá aí na frente. Deixa eu tentar quebrar. Vai, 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 vai. Boa. Aê! Boa, guys. Pega esse cara aqui, ó. Esse cara aqui que é o dono da obsidian.
Pega esse cara que é o dono da Obsidian. Pera aí, deixa eu vir aqui, ok? Então ele tem G-Cube, parceiro. Bora, vamos que vamos, galera. Você é louco, mano. Que partida monstra, velho. Tamo jogando muito aqui o Block Me Go, velho. Você é louco, parceirinho. Deixa eu vir aqui, espada diamante, olha. Cara, ostentandinho uma espadinha de diamante, mano. Aí é bonitinho, né, mano? Então deixa eu vir aqui. E boa, guys. Beleza, azul já era, foto verde, tipo... achei. Tá, achei o verde. Eu queria muito uma TNT, velho. Nossa, fazer uma kill bem bonitinha nele ali. Ai, meu Deus do céu. O problema agora é esperar, né? Não sei quanto tempo pra levar aqui pra cair outra esmeralda. Ei, carambolas. Mas a gente já sabe onde ele tá. Tá ali, ó. Tá aqui, ó. Não sei se é ele isso aqui. Vamos testar. Boa. Prometi pra você. Boa. É ele ali, galera. É ele ali. Tá invisível, tá invisível, tá invisível. Tá invisível. Caramba, mano. Aí, boa. Caiu. Meu Deus, já ia xingar já que não tinha. Não tava vindo essas paradas, velho. Carambolas, mano. Eita, meu Windows até pitando aqui. O bagulho tá louco, parceiro. Olha lá. Bora, galera. Vamos que vamos. Mano, eu vou comprar tipo isso aqui. Tá ligado, parceirinho? E ele tá pra cá, mano. Ele tá invisível. É, ele tá invisívelzão, velho. Então, no 3, 2, 1 e. Papai, pega, pega o pombo, pega o pombo. Bora, galera, vamos nele, velho. Meu Deus, que cara chato, mano. Pega esse cara, velho. Bora, guys. Deixa eu tomar velocidade aqui, mano. E eu vou fazer tipo isso aqui, assim, ó. Calma aí, deixa eu vir aqui, ó. Ele tá reto, mano. Ele tá reto, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui o bichão, pera aí. Eu fui mais rápido que ele agora. Pera aí, tá aqui, ó. Ó, ó. Boa. Derrubei pro Void, eu acho. É, derrubei pro Void. Tá, tá lá, tá ali com o parapente. Tá ali, tá, beleza. Ok, guys. Boa, daqui a pouco deve acabar essa visibilidade dele, não é possível, mano. Tá, vamos pegar ele, mano. Tá, ele tá aqui, ó. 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 Ele tá aqui. Pera aí. Ok. Tá. Ah, mano, que maluco chato, velho. Ô, na moral... Além de ser chato, ele tá invisível. Isso é muito mais chato ainda. Tá, ele tá aqui, ó. Pega esse cara. Pega o pombo, mano. Pega o pombo, mano. E aí, parceiro? Cadê você, mano? Sumiu de vez agora de novo. Tá. Vazou, né? Ai, que maluquinho chato, vai. Bora. Ele ficou invisível de novo, mano. Meu Deus, é a busca do invisível, tá ligado, velho? Ih, olha lá. Olha lá. Aí, o seu dragão. Putz, grila, mano. Ih, galera, amanhã acaba essa partida, tá? Então, é isso, né, mano, que eu falo pra vocês. Amanhã acaba essa partida. Um prazer pra vocês. Um dragão invisível, mano. O cara literalmente invocou, tipo, o Ender Dragon, mano. Ah, cara, que maluco chato, velho. O bagulho é tipo pegar TNT, mano, e ficar tentando derrubar ele, saca? Então, no dragão, né? No dragão não tem como. Vocês entenderam, mano? O bagulho é TNT, mano. Eu falo, ó, eu evito usar TNT, mas não dá, velho. Não dá, cara. Ai, meu Deus do céu, velho. Tá, beleza, guys. Vamos que vamos. Duas TNT, dá pro gasto, acho, velho. Dá pro gasto. Ele tá usando dragão ainda. Beleza. E aí, manito? Ok. De buenas. Toma, fogo com fogo, ó. Vamos ver se dá certo. Não dá, não. Impossível. Bora, vamos que vamos. Ah, mano. Caramba, velho, se tivesse Flash Pure também daria bom, mano. Tenho. Eu tenho, isso é muito bom. Dá pra gente encontrar ele tranquilo lá, velho. Onde ele vai descer? Ah, ele ali, ó. Tá lá, mano. Tá, fechou, guys. Tá, eu duro que ele tá cheio de item, né? Tipo, cheio de parapente, cheio das coisas. Tipo, o bichão tá cheio das paradas mesmo, parceirinho. Boa, vamos que vamos. Ganhamos. GG, mano. Duas camas, 11 kills. Meu amigo, que cara chato. Aí, gente. Tamo aqui, então, na última partida. E, mano, basicamente, vamos colocar aquela obsidian marotinha aqui. Zica do Pantonelson, né? Tipo, bonitona, pá, não sei o quê e tudo mais. Olha lá os caras aqui, ó. Salve, Pepo. Manda salve, salve, mano. Tamo junto, cara. Ok, de mim aqui. Mano, vamos rushar, velho. Vamos rushar, que é o que importa. Ó, eu vou dropar pro meu time aqui, mano. Ó, tipo, isso aqui, coisa que eu não quero usar, né? Tipo, essas poções aí pra mim não vai servir agora. E outra coisa que eu vou fazer, mano, é basicamente comprar uma picareta, né, velho? Tipo, comprar picareta aqui, porque vocês estão ligados, né? A parada não fica muito legal daqui a pouco, não. Deixa eu ver aqui, bota aqui, belezinha. Vamos que vamos, boa, mano, vamos que vamos, guys. Tá, nossa, que susto, velho. Achei que era a cara do outro time. Bora, calma aí, time aqui, ó. Ih, a treta já tá, mano, rolando, velho. O bagulho tá insano, velho. Tá insano, parceiro. Bora. Vamos vir aqui, ó. Boa, quebrei aqui. Show de bola. É zica do Pantonelso pra nós, né? Porque nós é zica do Pantonelso mesmo. Não, não vai tomar poçãozinha, não, parceiro. Você também. Que isso, cara? What, bro?
Tá bom. Ok, mano. Meio estranho esse cara. Olha o outro aqui também, ó. Olha o Herobrine aqui. Boa, beleza. Ok, tranquilo. E o outro azul lá, ó. Olha lá, ó. Lá em cima, mano. Acho que não vai dar muito certo pra derrubar ele. Vamos ver. É, ele ia saber. Ele ia fazer uma torrezinha, né? É de lei, né, mano? Vamos que vamos. Mano, vou lá nele do verde então agora, guys. Tipo, tentar ganhar deles. Cara, tentar acabar essa partida rápido, velho. Tá meio difícil acabar rápido as partidas hoje em dia no Black Mango, cara. Muito difícil, viu? Não queria falar nada, não. Boa, time aqui. Ok. Não. Boa. Matei o cara. Calma aí. Boa. Tá. Tranquilo, mano. Tem um cara do verde que tava ali, tipo. Meu Deus do céu. Bugadão, tá ligado? Meu Deus, amigo. Pera aí, galera. Boa. Nossa, o outro aqui, ó. Mais bugado que a nona, velho. Pera aí. Boa. Pera. Não. Da onde? Mano, eu tô sentindo que eu tô mais forte, sabia? Eu tô sentindo que eu tô muito mais forte por causa desses bagulho de talento. Porque eu já teria morrido, mano. Tipo, com certeza. Sabe? Tipo, com certeza eu já teria morrido, mano. Então, assim, eu acho que eu tô mais forte. Pera, deixa eu ir aqui. Não. Agora não dá. Agora não tanca. Tanca assim. Pai, tanca assim, mano. Bom, vamos lá. Mano, tô falando, tô tancando muito mais, velho. Muito mais mesmo. Tá, deixa eu ir aqui. Belezinha. Calma. Boa, quebrei. Agora eu posso morrer. Agora eu posso morrer feliz, cara. Boa, vamos lá. Vem aqui. Boa, beleza, perfeito. Ok, cara aqui, ó. Boa. Nossa, sei lá o que tá acontecendo aqui, mano. Vamos lá. Boa, matei aqui. Tá, nossa, velho. Da onde vem dano, velho? Meu Deus. Eu só tô tomando dano, cara. Não sei de onde tá vindo, velho. Mas tudo bem, mano. Tô achando que eu sou vermelho. Sei lá o que eu tô achando da minha vida. Ó, os caras do vermelho aqui pegando esmeralda, mano. Pera aí. Boa, matei. Tá, vamos lá. Vamos pra ele do vermelho agora, guys. Tipo, agora é o momento do vermelho, né? É, momentinho do vermelho agora, mano. Tipo, deixa eu ver se eu consigo acertar. Bolas de fogo, consigo, óbvio que eu consigo. Boa, ok, deixa eu vir aqui. Boa, aí achei que tava full obsidian. Não tava, virou moda. Os caras não tá ficando mais full obsidian, eles estão ganhando no sorteio. E é isso, boa, vamos lá. A obsidian virou endstone, lembra endstone que eu usava? Tipo, só tinha um bagulhinho assim, tipo, duas endstones na proteção. Então a obsidian tá virando isso aí, cara. Que doideira, mano. Olha onde o cara conseguiu cair, velho. Não, tá de sacanagem, né? Boa, beleza, ok. O outro tá lá em cima. Ah, mano, me deixa em paz, né, cara? Você deve estar falando isso aí. Tipo, pô, sai de mim, seu maluco. Boa, galera. Não, cara, não vai embora de mim, velho. Não, amigão. Não. Toma, mano. Ah, velho. Tão botando bola de fogo nele também, mano. Ih, vai morrer. É, ele vai. É óbvio que ele vai. Pera aí. Bora, guys. Ok. Uma hora ele vai cair. Os caras tá fuzilando bola de fogo nele, mano. É louco, parceiro. Pera aí. Ih, mano, o maluco é imortal no rolê aqui, né? Boa, beleza. Deixa eu vir aqui, cara. Ó, vou fazer isso aqui, galera. Atributo, isso aqui. E vamos que vamos. Vamos dar um rolê. Proteger a cama. Demorou. Tá. Tem um verde aqui, ó. Nossa, velho. Muito super bugado, tá ligado? O poder do verde é ser super bugado, velho. Meu amigo do céu. Tá, como que eu subo agora pra cá? Ah, aqui, ó. Invisível, sim. Ai, meu Deus. Pera aí. Aqui. Boa. Tá aqui, ó. Ó. Tá por aqui. Tem alguém aqui, véi. Pera, deixa eu vir aqui. Boa. Nossa. Meu amigo. Não tomei dano de uma TNT, cara. Eu fui muito badass agora, véi. Tá, tem um cara atrás de mim ali. Tá, pera aí. Toma, mano. Ah, mano, que raiva desse cara, velho. Boa. Pera aí. Vamos. Derrubei. Boa. Falou pra você, mano. Tamo junto. Boa, guys. Beleza, mano. Falta um player, velho. Um playerzinho bonitinho para ganhar, mano. E tá aqui. Tá ali, ó. Aliás, tá ali. Pera, vamos que vamos. É aquele cara lá. Ai, velho. Ai, eu odeio isso. Tá, beleza. Tá lá em cima? Ok. Tá, compra isso aqui. Boa. Beleza, então, mano. É, não deu muito certo. Tá. O bagulho tá louco aqui. Caramba, velho. Tá.
Beleza, guys. Vamos explodir todo lugar que dá pra ele, tipo... Ah, não, mano. Ele tá subindo torre de novo, cara. Não. Alguém pega ele, velho. Não deixa. Não deixa ele fazer torre, velho. Sério. Mano, ele tá muito bugado, velho. Olha isso. Não. Se não matar esse cara, ele não volta mais, velho. Olha isso. Muito bugado. Ó, GG, ok. 3 camas de novo, 13 kills. Espero que vocês arrumem o bug do PC e voltem a jogar no PC igual a mim.